O Hospital Veterinário da UFPR recebeu, na última quinta-feira, o retorno da leona, leoa do Zoológico Municipal de Curitiba. Acompanhada por professores, estudantes de medicina e residentes, leona havia passado por uma bateria de exames após ter sido notada uma perda de peso e uma diminuição no apetite. A partir da primeira consulta, foi constatada uma fratura nos dentes do animal. Nessa avaliação do mês passado, a gente percebeu que ela tinha uma fratura em um dos caninos, com uma exposição da polpa dentária, o que gera dor para ela. E muito provavelmente é esse o caso que teve uma preocupação, porque percebeu que ela estava comendo um pouco menos ativa, e a gente associou essa lesão dentária ao procedimento. Então, por isso, a gente marcou para hoje, para fazer esse tratamento de canal do canino da leoa, para resolver esse problema de dor dela e também uma possibilidade de progressão dessa doença, né, se não for tratada agora. Além de executar procedimentos veterinários para a comunidade externa, o Hospital Veterinário da UFPR é um espaço de formação. E estes estudantes aqui estão tendo uma oportunidade para se capacitarem ainda mais ao acompanharem o atendimento da leoa. A gente basicamente atende de 1 a 2 animais por semana, pelo menos, no zoológico. A gente acaba utilizando isso tanto para ensino. Então, por exemplo, hoje no procedimento a gente vai ter uma aula acontecendo durante isso. A gente faz o treinamento do nosso pessoal aqui, né, tanto a equipe de médicos veterinários residentes do hospital, como os próprios professores. A gente acaba utilizando muito disso, muito desse material também, para a produção científica. Então acaba que essa parceria consegue unir tudo que a gente precisa, né, que é o trabalho de extensão, que é o trabalho de ensino e o trabalho de pesquisa, que é para isso que a universidade existe. Esta oportunidade foi muito bem aproveitada pela Ângela, residente de medicina veterinária com ênfase na odontologia. Com certeza é um local que eu consigo ter mais acesso a pacientes, a procedimentos diariamente, para poder chegar mais capacitada para o mercado de trabalho. Eu estou já no segundo ano de residência. Ano passado, só no ano anterior, eu cheguei a fazer mais de 100 procedimentos odontológicos, né? Agora no começo do ano já foram mais alguns. Então, assim, é uma coisa que, além de passar segurança, consegue me passar prática, agilidade, para que quando eu sair para o mercado de trabalho externo, eu consiga fazer procedimentos mais eficazes, mais rápidos e que tragam ainda mais satisfação, né, para o nosso cliente, que seria, né, os cães, os gatos, animais silvestres, que a gente acaba atendendo tanto aqui no hospital quanto a gente vai atender fora. Localizado no campus do Agrárias da UFPR, o Hospital Veterinário dispõe de estrutura e equipamentos para receber animais de grandes, médios e pequenos portes. Assim como as consultas da leona, o hospital atende as entidades parceiras e a sociedade, sendo pioneiro a ofertar a residência odontológica veterinária. Realmente, este hospital tem a primeira residência odontológica de todos os hospitais veterinários do estado do Paraná e do Brasil. Então, isso é o que nos dá orgulho, é o início, e o que nós temos que fazer é realmente mudar um pouco as estruturas para facilitar mais esse contato e a parte de manutenção do hospital. Essa parceria, bom, sempre temos essa parceria com o hospital, com a prefeitura e também com o estado do Paraná, através de convênios e para cuidar principalmente de grandes animais, de grandes portes, animais silvestres. Para o Manuel, veterinário do Zoológico Municipal, essa parceria é positiva devido ao suporte nos tratamentos complexos dos animais do zoológico, no auxílio do acompanhamento clínico e na formação de novos profissionais da área. Essa parceria é muito importante porque problemas, procedimentos de grande complexidade, nós conseguimos trazer para a universidade, ter esse apoio com centro cirúrgico, com a área de diagnóstico por imagem, entre várias outras atividades que o hospital veterinário propicia. Para o zoológico é importante, então, que não há necessidade de nós termos um centro cirúrgico, que seria durante o ano pouco utilizado, e para a universidade tem essa importância grande, que é uma prática para que os alunos vejam, alunos da graduação, da pós-graduação, da residência, troca de interesses, uma troca de atividades. Graças às ações como essa, leona e outros animais recebem tratamentos veterinários de maneira acessível. Nos últimos anos, diversas espécies do zoológico foram trazidas para o hospital da universidade por conta dessa parceria. A gente já tem vários casos, vários animais de diversas espécies, seja um animal grande como esse que chama atenção, ou mesmo os animais pequenos como um papagaio, como uma arara, animais que não têm
um vulto tão grande, uma mobilização, mas já foram vários animais que nós trouxemos para cá. O atendimento médico durou cerca de 3 horas. E de volta ao zoológico, Leo apresentou uma boa recuperação pós-operatória e retomou aos hábitos alimentares.